não, na verdade eu arrisquei todo o meu capital político para tentar fazer aquele ajuste fiscal, para poder nos dar fôlego, sabe, para poder chegar onde nós chegamos. Eu acho que... Você acha que isso aí foi mais importante, ficou como uma marca maior para o senhor do que toda a crise do Mensalão, por exemplo? Não, veja, do ponto de vista da política do governo, né? Do ponto de vista da política, o período do Mensalão foi o pior possível, que eu quero estar vivo para ver o desfecho de tudo isso. É porque tem coisa um pouco esquisita que eu não consigo entender. Sabe, talvez a minha sabedoria não me permita entender. Mas o acusador do Mensalão, ele foi caçado por falta de prova. O texto da cassação dele na Câmara do Deputado diz que um cidadão fundamental vai ser caçado por falta de decoro parlamentar, porque não provou as acusações que fez. E o processo continuou como se nada tivesse acontecido. Ou seja, se criou um clima político no Brasil, eu diria, muito temeroso e muito desconfortável. Eu um dia comecei a meditar e eu disse o seguinte: olha, o Getúlio Vargas foi muito forte entre 30 e 45, mas não aguentou 4 anos de democracia e se matou. O Jean Goulart, o Jânio Quadros, que era representante, sabe, de um setor atrasado da política brasileira, foi lá no presidente da República, com 6 meses, sabe, puxou um carro. O João lá foi convidado, sabe, a deixar falar comigo, não vou fazer isso. Sabe, vou ter que me vencer na rua. Vamos ser franco, os setores mais conservadores no Congresso Nacional pensaram em chegar a impeachment. Pensaram. Mas não chegaram porque não tiveram coragem. Ou porque acharam que eu ia, que era o meu fim. O que dissipou na verdade, veja, o que dissipou na verdade é que quando em julho ou agosto de 2005 eu dei sinal de que, veja, a primeira vez que eu disse que ia para a rua foi no lançamento do Plano Safra. Eu fui, não sei, no mês de junho, eu fui a Garanhuns, em Pernambuco, lançar o Plano Safra. A partir dali, eu reuni a Dilma, o Márcio Tomatastos, e disse: olha, vocês vão cuidando das coisas aqui, que eu vou fazer política agora, onde eu sei navegar bem. Então, trouxe aqui todos os movimentos sociais, me reuni com todos eles. Foi um momento de muitas verdades, de muitas mentiras, de muitas insinuações, de muitas... Sabe? Bom, que tudo isso termina na justiça. Tudo isso termina na justiça. Que é o bom da democracia. Sabe? Que é o bom da democracia. A gente só dá valor à democracia quando a gente está sendo atacado. Quando a gente está sendo atacado, como é bom ter justiça. Agora, quando é a gente que está no ataque, a gente fala: ah, não, isso tem que acabar agora.